Olha só, pessoal, o Banco do Brasil está percorrendo vários municípios de Mato Grosso do Sul com o circuito de negócios do agro. E aqui em Três Lagoas, o atendimento acontece lá no Parque de Exposições. Confira na reportagem. Último dia de negociações dentro deste caminhão. Por 2 dias ele esteve estacionado no Parque de Exposições de Três Lagoas. A carreta do Banco do Brasil faz parte do circuito de negócios do agro e percorre diversos municípios de Mato Grosso do Sul. Mais uma oportunidade de atendimento especializado para o produtor rural. Carreta agronegócio do Banco do Brasil, ela pertence a um circuito agro, né? Que percorre todo o território nacional, mais de 60 mil quilômetros, né? E nós fomos beneficiados com a presença dela aqui em Três Lagoas. E o serviço que nós vamos entregar, né, é serviço de atendimento especializado ao agronegócio, né? Então, você que é pecuarista, você que é agricultor e também está na silvicultura, né, venha até nós, que nós faremos, né, não só a parte de cadastro, mas também a parte técnica, daquilo que você pode se especializar e inovar dentro da porteira, para poder aumentar, né, a sua rentabilidade por hectare. Esse é o verdadeiro objetivo do banco quando se trata de um atendimento especializado para o agronegócio. O caminhão do circuito de agronegócios do Banco do Brasil permanece por 2 dias aqui em Três Lagoas e, de acordo com a superintendência, são esperados mais de 50 milhões de reais de intenções de negócios com os produtores rurais da Costa Leste. Três Lagoas é referência na silvicultura, mas o município mantém em atividade outras culturas, como pecuária, agricultura, que mostra a força do agronegócio na costa leste de Mato Grosso do Sul. Pós-pandemia, o agro já vem crescendo, né, dentro da pandemia, na verdade, sustentou aí o nosso país. O Banco do Brasil, nessa última safra, já está entregando 114 bilhões de reais em empréstimos. Termina agora, né, a safra na metade do ano. Então, assim, já vem com pandemia crescendo a carteira, né, em cima do agronegócio, que é a parte que mais sustenta o nosso país. Então, é primordial, né, uma instituição do tamanho que é o Banco do Brasil, com mais de 200 anos, né, está na vanguarda aí do agronegócio, né, apoiando o pecuarista, apoiando o agricultor, né, entregando mais emprego, mais renda. E agora nós percebemos que, com a abertura da pandemia, né, o consumo aumentou, né, sabemos que as commodities também teve um preço elevado. Né, nós vimos que todas as commodities, né, os analistas de mercado do Banco do Brasil viu que todas as commodities cresceram em preço, né, e também trouxe junto, né, os valores das terras. Né, então, tudo isso, né, o banco está muito antenado e pede para que o pecuarista e o agricultor venham até a agência realizar a atualização de cadastro. Porque aquilo que você fazia no ano passado, né, em custos dentro de um hectare, hoje você já não consegue mais fazer. Já cresceu mais de 50%. E é neste cenário de crescimento que Três Lagoas se desponta. Pela geografia de acesso aos grandes centros e a linha de crédito vão para vários setores do agro, do pequeno ao grande produtor rural. Três Lagoas é muito importante porque aqui é o lugar onde tem mais se desenvolvido no nosso estado, né? A gente percebe que a população está receptiva, né, a negócios. As pessoas que sabem que investir um real para ganhar um pouco mais, né, lá na caderneta de poupança, lá nos fundos, às vezes aqui no mercado ele vai ganhar mais ainda, então ele está apto a vir entregar isso, aquilo que ele aprendeu lá fora, né, seja nos grandes centros. Então ele vem para Três Lagoas, como Três Lagoas, né, é esse polo de desenvolvimento, né, seja na tecnologia da silvicultura, seja na própria bovinocultura, porque diminuiu o espaço, né, de produção, então aumentou, intensificou, né, a produção dentro de cada hectare. Então, para nós do banco, Três Lagoas é muito importante porque vai aumentar mais ainda a receita.